Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Se me conhecessem, conheceriam também o meu Pai. Vocês não creem que eu estou no Pai e que o Pai está em mim? Eu acredito. Eu digo-lhes a verdade. Aquele que crê em mim fará também as obras que tenho realizado. Fará coisas ainda maiores do que estas. E eu farei o que vocês pedirem em meu nome, para que o Pai seja glorificado no Filho. O que vocês pedirem em meu nome, eu farei. Eu pedirei ao Pai, e Ele lhes dará outro conselheiro, para estar com vocês, para sempre. É o Espírito da verdade. O mundo não pode recebê-lo, porque não o vê, nem o conhece. Mas vocês o conhecem, pois Ele vive com vocês e estará em vocês. Aquele que crê em mim fará também as obras que tenho realizado. Fará coisas ainda maiores do que estas. Veterano Sem Teto precisa de ajuda. Livraria do Ivan. Livros usados de qualidade. Oi, Dona Yang. Oi, Brian. Bem a tempo de ver o seu pai no noticiário. Suas notícias locais às 5 da tarde. Jennifer New está ao vivo, direto do porto de Long Beach, onde o corpo de um homem foi encontrado hoje, mais cedo. Jennifer, quais são as últimas novidades? O corpo encontrado boiando no porto hoje cedo foi identificado como Aldo Mirano. O departamento de perícias determinou a causa da morte como múltiplos disparos no peito. Investigadores da polícia trabalhando no caso apontaram que Mirano tinha ligações com a máfia e deve ter sido uma vítima do crime organizado. Ainda não sabemos o motivo do crime. Simon, Rachel, é com vocês no estúdio. Obrigada, Jennifer. Não seria ótimo se pudéssemos chamar o Super-Homem ou Homem-Aranha para passar aqui e acabar com toda essa matança que está acontecendo? Sim, seria ótimo. Eu sei que o meu filho adoraria a ideia.
Vamos agora com Tom para saber como está o clima na próxima semana. Tom? Oi, mãe. Oi, filho. Olha, desculpa, eu tô um pouquinho atrasada, tá? Você já preparou sua janta? Não, ainda não. Que tal eu comprar um hambúrguer pra gente no caminho? Boa! Valeu, mãe. Ah, filho, você já começou a lição de casa? Eu já ia começar. Tá bom. Te vejo em uma hora. Tá bom. Mãe? Oi? Eu te amo. Também te amo, querido. Tchau. Os peregrinos, um termo que normalmente se refere aos primeiros habitantes da colônia de Plymouth, que chegaram aos Estados Unidos em 1620 em um navio chamado Mayflower. Eles eram cristãos devotos que seguiram o chamado de Deus de deixar a Europa e ir para a América. Cheguei! Tá quentinho. Toma. Valeu, mãe. Não vou contar pra Dona Jackson. Ela considera hambúrguer abuso infantil. Ah, bom. Ela vai gostar de saber que você não come mais chocolate, né? O que você tá estudando? Os peregrinos. Você sabia que Deus falou pra eles saírem da Europa e virem pra América? Ainda bem que eles seguiram o conselho de Deus. Concordo. Ei, mãe. Como eu sei quando Deus quer me falar alguma coisa? Eu não sei. Deve ter alguma coisa na Bíblia, mas sabe, não pensa nisso, tá bom? Por que não? Porque isso aí foi escrito muito tempo atrás, por um grupo de pessoas que tentava explicar coisas sobre Deus que elas não entendiam. O que o papai acha disso? Ah, é melhor você não falar isso com ele. Ele não gosta muito de cristãos. Por quê? Eles são maus? Ah, não. Não, na verdade a maioria é muito bom, mas... É que eles gostam de falar para as outras pessoas como viver a vida e por isso tentamos ficar mais afastados. Tá bom? Estuda. Bíblia. A Bíblia Online. Ministério Internacional da Bíblia. O Poder de Deus. A Bíblia Ilustrada. Você acha que Jesus existiu de verdade? Por que a pergunta? Eu comecei a ler a Bíblia ontem. Você acha que é verdade? Bíblia? Por que você está lendo a Bíblia? Ele está estudando os peregrinos na aula de história. Ah. Eu só queria saber mais sobre o que os cristãos acreditam. Isso é fácil. Cristãos acreditam que você é uma pessoa ruim se não vai para a igreja todo domingo. E se não dá dinheiro para os pastores, eles podem te fazer sentir culpado. Não. Foi bem isso que eu li. Ah, é melhor ler os seus quadrinhos. Com certeza são muito mais interessantes. É. Mas e se Deus quisesse falar comigo? Falar o que eu devo fazer? Mas Deus não existe, Brian. Somos apenas nós. E nós decidimos o que queremos fazer. Mas e pessoas que decidem fazer coisas ruins, que nem matar o homem que acharam no porto ontem? Ah, mas aí é diferente. Esses caras são um bando de criminosos. Se desse pra ensiná-los a não matar ninguém, seria ótimo, mas eles não aprendem, sabe? Pois é. Talvez seja porque eles não estão aprendendo o que Deus queria. Não, eles não deveriam sair por aí cometendo crime, só isso. Mas você disse que todo mundo deve fazer tudo o que quiser. É, todo mundo, menos você, Brian. Olha, para de ler a Bíblia, tá bom? Tá combinado? Aquele que crê em mim fará também as obras que tenho realizado. Fará coisas ainda maiores do que estas. Brian, tá tudo bem? Eu tô bem. Oi, olho de vidro. Oi, Ethan. Oi, Darren. O que você tem aí pra gente hoje, quatro olhos? Um de churrasco e um de creme azedo. Traz o chocolate na próxima vez. Mas eu não posso comer chocolate. Então seja esperto pra conseguir. É,
Eu achei que você fosse o cérebro da sua sala. Na próxima vez, arruma chocolate ou as suas pernas vão sofrer um acidente. Aí você vai saber o que é dor de verdade. Beck, o que foi? O Ethan e o Darren me empurraram. Eu derrubei a minha lição e eles levaram embora. Talvez esconderam em algum lugar. A dona Jackson não vai acreditar que eu tinha feito a lição. E nem o meu pai. Mas e a sua mãe? A minha mãe morreu já faz muito tempo. Sinto muito. Ah, vamos falar pra dona Jackson. Eu sei que ela vai entender. Tá bom. Esses puritanos foram responsáveis pelas mortes de muitas pessoas inocentes, falsamente acusadas de bruxaria. Hoje, as bruxas de Salem servem como um alerta contra os perigos do fanatismo religioso. Alguém consegue pensar em outro exemplo de fanatismo religioso na história? Alguém? Sim, fala, Brian. Jesus foi pregado numa cruz por causa de fanatismo religioso. É um jeito interessante de ver as coisas. Mais alguém aqui? Bom, nesse caso, por que vocês não fazem uma pesquisa sobre o assunto e trazem uma redação de 200 palavras amanhã? Dona Jackson? Oi. Como dá para diferenciar alguém que é religioso de alguém que é fanático? Os fanáticos têm a tendência de querer forçar os outros a acreditarem no que acreditam. A senhora não quer que a gente acredite no que ensina? Eu só quero ensinar a verdade. Nada mais. E a senhora já leu a Bíblia? Eu costumo focar meus estudos em materiais menos tendenciosos. Eu comecei a ler a Bíblia. A senhora sabia que se acreditarmos em Jesus, podemos fazer as coisas que ele fez e coisas ainda maiores? Cuidado. Não é bom você virar um fanático. Os milagres de Jesus, os trabalhos de Jesus, o poder de Deus, histórias da Bíblia do poder milagroso de Deus. Ele está vivo, o fruto do Espírito. Jesus sobe ao paraíso. Jesus faz Lázaro ressuscitar dos mortos. Jesus cura homem com paralisia. Jesus anda sobre as águas. Jesus cura uma mão atrofiada. Jesus cura homem cego perto de Jericó. A verdade para os seus pacientes? Por que a pergunta? A professora disse que ela quer ensinar a verdade. Mas eu acho que ela não sabe a verdade. Como assim? Ela nunca nem leu a Bíblia. Você ainda está lendo a Bíblia? Mas mãe, um homem musculoso não consegue ressuscitar as pessoas. Jesus é bem mais poderoso que ele. É, tá bom, olha. Eu e seu pai não queremos que você faça uma coisa e se arrependa um dia. Mas
fizer e me arrepender depois? Fanatismo religioso. Uma história do fanatismo religioso. Tudo bem ser fanático por Jesus. Os cristãos são fanáticos o bastante? Siga Cristo agora. Os fanáticos de verdade. Quem é mais fanático? O jardineiro fanático. Tudo bem ser fanático por Jesus. Os cristãos são fanáticos o bastante? Siga Cristo agora. Os fanáticos de verdade. Oi, filho. Oi, pai. O que você está fazendo? Você não deveria estar dormindo? Eu acabei de terminar a lição. Normalmente você termina muito mais cedo. O que aconteceu? Eu fiz muita, mas muita pesquisa dessa vez. Ah, você fez? Deve ser muito importante, né? Deixa eu ver. Eu não falei para você não ler a Bíblia. Mas, pai, é muito interessante. Sabe quantas pessoas morreram por causa desse livro? Eu só quero saber a verdade. Eu vou levar isso. E você não vai entregar, tá bom? O que você quer que eu faça? Deus te abençoe, filho. Ah, obrigado. Olá, senhor. Como eu posso ajudar? Eu estava pensando. A estátua lá fora? É Jesus curando o homem cego perto de Jericó? É, sim. Como é bom ver um garotinho do seu tamanho saber alguma coisa da Bíblia. Vocês curam cegos aqui? Nós não curamos cegos aqui. A gente não tem que fazer as coisas que Jesus fez? Sim, nós temos. Mas quando você for mais velho, vai aprender que Deus usa as pessoas de outro jeito hoje em dia, sabe? O meu pai acha que ele usa pessoas para dar dinheiro para os pastores, para fazerem elas se sentirem culpadas. Por aqui, o que eu tento fazer é as pessoas se sentirem menos culpadas e mais perdoadas. Você não passaria menos tempo nisso se as pessoas fizessem o que Deus quer que façam? Com certeza. É isso que você quer fazer? O que Deus quer que você faça? Sim, mas os meus pais não querem isso. Você acredita em Jesus Cristo? Sim. Eu acredito. Ele até fala comigo às vezes. Ele fala? É melhor você ouvir. E é melhor fazer o que ele te fala para fazer certinho, entendeu? Eu posso dar uma olhada aqui dentro? É a minha primeira vez numa igreja. Não tem nenhum problema, eu acho bom. Senta-se em sua casa, filho. Deus te abençoe. Ah, obrigado. Eu não estou acostumado a ter dificuldades com coisas simples, sabe? Deve ser difícil. Sim, é assim. E mais para minha mulher.
Ela não se acostumou a me ver assim. Eu oro para Deus mostrar para ela que as coisas ruins também podem ser para a glória dele. Ele vai ouvir suas orações. Deus, por favor, deixa a Christy feliz de novo. Ai, tá queimando! Tá queimando! O que está acontecendo? Ai, tá queimando! Minha perna. Ela cresceu. Ela cresceu. Ela cresceu. A minha perna cresceu. Olá, Brian. Eu guardei esse aqui para você. Obrigado, Ivan. Mas você tem uma Bíblia aqui? Uma Bíblia? Tem certeza que não quer o quadrinho? É edição especial. Desculpa, mas nenhum super-herói faz o que Jesus faz. Jesus? Ele não morreu há muito tempo? Sim, mas ele levantou. Ele tá vivo. Ah! Eu ficaria menos surpreso se o Homem-Aranha entrasse pela porta. Que Jesus. Mas já que você acredita que ele está vivo de novo, eu te dou uma Bíblia. De graça. Se eu achar alguma. Tem uma por aqui. Ah! Encontrei. Olha. Se você encontrar Jesus, precisa prometer trazer ele para a loja. Eu não me importaria de conhecê-lo. Eu oro para ele se revelar para você. Obrigado, Ivan. Esse livro vale muito mais que qualquer gibi do mundo. Bom, eu ganho mais dinheiro com quadrinhos. Boa escolha, Brian. Obrigado, Dona Yang. Uma história além da imaginação. Aconteceu na igreja da Bendita Esperança hoje mais cedo. Agora Sarah James está ao vivo na Bendita Esperança. Sarah, o que exatamente aconteceu por aí? Sim, oi Simon. Eu estou aqui com o pastor Chuck McWhorter, o pastor da igreja da Bendita Esperança, o capitão James Iverson e sua mulher Chrissy. O capitão Iverson perdeu a perna no Afeganistão recentemente e hoje ela cresceu de volta. Aqui, nessa igreja, depois de ter encontrado um garotinho não identificado. Isso é verdade, capitão? É, sim, é. Eu tava na igreja, comecei a falar com o garotinho e... quando ele saiu, a perna começou a queimar. De repente, ela cresceu de volta. Eu ainda tô chocado com essa história e a minha mulher também. Obrigado. Pastor McWhorter, eu sei que o senhor já é pastor há mais de 50 anos. Já tinha presenciado algo como isso? Não, nunca. E como o senhor pode explicar uma perna crescer de novo? Eu não consigo explicar. E como o menino se encaixa nisso, o senhor o conhece? Eu não conheço, eu nunca tinha visto antes.
Quem é esse menino misterioso? E qual a ligação com este acontecimento em comum que ocorreu hoje cedo na Igreja da Bendita Esperança? Estas são apenas algumas das muitas questões que precisam de resposta. Eu sou Sarah James, ao vivo para o noticiário KLA7. Obrigada, Sarah. Aqui conosco está o professor Martin Westhoff, um pesquisador do Centro Médico da Universidade da Califórnia. Ele espera dar uma explicação sobre esse evento. Boa noite, professor. Boa noite. Obrigado, professor, por se juntar a nós com tanta rapidez. Antes de começarmos, vamos dar uma olhada em mais um vídeo que acabou de chegar. O médico do Capitão Iverson, Dr. Kulkarni, comenta agora sobre a situação. Doutor, o senhor trabalha na recuperação do Capitão Iverson desde que ele voltou do Afeganistão. É verdade que a perna dele cresceu de volta? Olha, eu sei que é difícil acreditar, mas é verdade. A perna dele realmente cresceu. O Capitão Iverson perdeu a perna há 6 meses, atingido por uma metralhadora. Tivemos que amputar a perna. Eu tenho as radiografias e fotos aqui disponíveis, que a perna dele foi amputada há 6 meses. O senhor já ouviu falar de um membro crescer de volta? Nunca. Nunca na minha vida. Como o senhor explica uma coisa assim de uma perspectiva médica? Bom, não consigo. Isso é... É muito chocante, sabe? Sinceramente, eu não sei como explicar isso. Está além da nossa compreensão. Professor Westhoff, o que o senhor acha de tudo isso? Ache o menino. Traga ele para o estúdio e peça para curar alguém. Não vai acontecer. Provavelmente esse menino nem existe. Desculpe, professor. Mas e quanto às provas que o Dr. Kulkarni acabou de mostrar? Quais provas? Até onde sabemos, os raios-x que o doutor apresentou podem muito bem ser de outro paciente. Em tantos anos de pesquisa, eu nunca me deparei com um caso cientificamente documentado de um membro humano crescendo de volta. De animais, sim, mas os humanos, não. Isso deve ser um trote muito bem elaborado. Um trote? Então o senhor exclui qualquer possibilidade desse feito ser um milagre? Você tem que entender que não existe essa coisa de milagre. O universo, que não é nada além de matéria, opera de acordo com as leis naturais da física. Qualquer evento que possa parecer sobrenatural e que as pessoas definiriam como um milagre, na verdade, é uma ocorrência natural e nada além. Bom, nós queremos saber o que os espectadores têm a dizer a respeito. Você acredita em milagres? Acesse kla7.com e nos diga o que você acha. Noticiário KLA7. Oi, Frank. Eu sei que foi em cima da hora, mas onde você encontrou o Westhoff? Como assim? Ele é o chefe do departamento na universidade e precisávamos de alguém para equilibrar a história do milagre. Ah, já entendi. Você também acha que é um trote? Olha, eu não sei. O que eu sei é que não podemos ficar parecendo um canal de TV cristão. Olha só, ninguém ficaria mais contra isso que eu. Mas se começarmos a acusar uma pessoa de trote e não for, perderíamos a credibilidade. Ah, parece que a nossa concorrência não está muito preocupada com isso. Eu vou te mostrar o que o nosso inimigo Robert Brookwood tem a dizer sobre isso. Com a Páscoa nesse final de semana, a KLA-7 claramente está do lado religioso. Tem um esforço para ganhar audiência. Ah, com a última história sobre um soldado com a perna que supostamente cresceu de volta. Isso é totalmente ridículo e bizarro. Mas eu prometo que eu vou descobrir tudo sobre esse chamado milagre. Se você quer a verdade e nada além da verdade, fique ligado na KCLN, canal 9. Estamos comprometidos a desvendar tudo. A audiência dele está despencando. Ele não tem escolha, a não ser entrar no modo ataque. Nós precisamos encontrar esse menino primeiro e fazer uma entrevista. Não podemos deixar o Brookwood roubar outra história da gente. Tudo bem. Pode deixar, Frank. Emily Brookwood, 1967 a 2010. Esposa e mãe amada.
Como você pôde? Pelo visto, não mudou muito com esses anos. Não foi como diz o ditado, o tempo cura as feridas. Há quanto tempo a sua mulher morreu? São 5 anos hoje. Sinto muito pela perda. Como está a sua filha? Ela está bem. O que veio fazer em Los Angeles? Eu queria agradecer você pessoalmente pela tentativa de acabar com a história do milagre da KLA. Milagre? Isso não ajudou a Emily. Você precisa dar um passo além, Robert. Destrua o menino. Não podemos correr o risco dessa história aparecer nos jornais do país inteiro. Posso contar com você? É claro. Não importa o que custar? Não importa o que custar. Ótimo. Continue o bom trabalho. Oi, amor. Oi, mãe. Brian, você tá lendo uma Bíblia? Mas se seu pai vir isso, ele vai ficar decepcionado com você, hein? Mas, mãe, é muito incrível. E onde foi que você conseguiu esse negócio velho? Foi o Ivan. Eu queria que você voltasse a ler quadrinhos. Pra quê? É muito chato. Tá bom. Mas não deixa seu pai ver, tá bom? Tá bom. Tá bom. Temos uma atualização da cura na Igreja da Bendita Esperança. Vídeos de segurança mostram o menino saindo da igreja às 3h16 da tarde, que foi no mesmo horário do suposto milagre ter ocorrido. Infelizmente, a imagem não está clara e é impossível ver o rosto dele. Se alguém tiver alguma informação que leve à identidade desse menino, por favor, ligue para KLA-7 imediatamente. E agora, ele parece um pouquinho... previsões do tempo para o seu amigo da escola. Como ele chama? O Tommy? Temperatura entre 15 parece? E 18 graus, eu não sei, estava borrado. A noite. É melhor eu ir pra cama. Tá ficando tarde. Tá bom. Boa noite. Ah, não esquece de escovar os dentinhos, tá? Não vou. Eu te amo. Ah, eu também te amo. Dorme bem. Na vizinhança, os criminosos conseguiram. Ah, eu não sei. É uma coisa muito estranha. Trouxe chocolate pra gente? Eu tenho uma coisa bem melhor. O que é? Sanduíche de manteiga de amendoim com geleia. Nada a ver, a gente falou chocolate. Eu acho que você quer levar uma bicuda, Oclinhos. Eu não quero, mas se precisarem, vão em frente. Deus quer que eu perdoe vocês. A gente não quer o seu perdão, seu maluco. Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Anda logo, eu não consigo mais segurar a perna. É melhor você orar pra se recuperar bem depressa. Eu oro pra me recuperar depressa. E o Ethan e o Darren? Sinto muito. Muito bem, classe. A maioria de vocês fez uma ótima redação, viu? Eu preciso falar com você depois da aula. O que foi? Você nunca deixou de entregar os seus trabalhos. Eu escrevi, mas o meu pai não queria que eu entregasse. Por que ele não queria que você entregasse a redação? Ficou religiosa demais pra ele. Religiosa demais? Mas a redação era pra falar do fanatismo religioso. Sim, mas... eu descobri que a maioria dos cristãos não é fanática o bastante. Mas e quanto aos horrores das bruxas de Salem? Essas pessoas aí, obviamente, não seguiram os ensinamentos de Cristo. Não é justo julgar todos os cristãos por alguns exemplos ruins. Acho que você tem razão.
Os cristãos fizeram coisas boas para a sociedade. Eu queria que meu pai entendesse isso. Quer que eu converse com ele? Deus vai dar um jeito. Posso sentar? Claro que sim. Eu vi o que aconteceu com o Ethan e o Darren. Foi um acidente. Eu não consegui mais segurar a perna. Sim, eu sei. Foi engraçado. Eu espero que eles fiquem bem. Não se preocupe com eles. Foi o que eles mereciam. Então, você acredita em Deus, né? É. Eu comecei a ler a Bíblia há uns 2 dias. Os meus pais não estão muito felizes com isso. Por que não? Eles acham que cristãos são um bando de gente mandona, falando como os outros têm que viver. Eu não entendo isso. O que Jesus falou pro povo fazer é muito legal. Tipo o quê? Tipo perdoar. Quando o pessoal é mal, em vez de ficar bravo, você perdoa. Como você fez com o Ethan e o Darren? Exatamente. Diz que você deve fazer com os outros o que queria que fizessem com você. Que legal. Você tem que ler. Você ia adorar. Sim, só que meu pai não ia gostar muito disso, sabe? Obrigado por curar o capitão. Eu achava que o homem musculoso era incrível, mas ele não é. Você é. Qual o problema? Como Deus deixou isso acontecer? O que aconteceu? Meu bebezinho. Ele é cego. Os médicos falaram que ele nunca vai enxergar. Posso te mostrar uma coisa? Acho que sim. É lá fora. Vem. Uma estátua? Eu sei que é só uma estátua. Mas se Jesus curou esse homem cego, pode curar o seu bebê. Você vai sentir o amor de Deus de um jeito poderoso. Agora vai pra casa e ora pelo seu bebê. Obrigada. Obrigada. Espera. Não vá embora. O jovem capitão me pediu para te agradecer se te encontrasse de novo. Fala que ele não precisa me agradecer. Foi tudo Deus. Eu sei. Eu falei isso. É melhor eu ir embora, senão vou arrumar problemas. Problemas por quê? Os meus pais ficariam furiosos se soubessem que eu vim para a igreja. Principalmente o meu pai. O que o seu pai faz? Ele é âncora de jornal. Trabalha no noticiário KLA7. Mas não conta pra ninguém. É, eu não vou contar pra ninguém. Você pode orar pra eles acreditarem em Jesus também? É o que eu faço, filho. Eu preciso saber os nomes deles. Os nomes deles são Simon e Patrícia. A propósito, qual o seu nome? Promete não contar pra ninguém? Eu prometo. Meu nome é Brian. Brian Weber. Brian Weber, é um prazer conhecer você. E eu vou orar por você e pelos seus pais. Obrigado. Lembre-se, a quem muito foi dado, muito será exigido. José! José! O que aconteceu? Vem, precisamos orar para o Miguel. Yeah.
eu acredito que o Senhor pode curar o Miguel como curou um homem cego. Amém. Por favor, Jesus, faça ele capaz de ver. Por favor. Gisele, enxerga! Ai! Graças a Deus! Graças a Deus! Olha, nós temos que maneirar nessa coisa de Deus. Nós somos jornalistas, não somos evangelistas. É difícil falar pro povo sobre uma perna que cresceu sem colocar Deus no meio disso. Estão me cobrando lá de cima para não virarmos o canal de notícias cristãs da cidade. Se não tomarmos cuidado, vamos acabar encorajando as pessoas a irem à igreja. Isso seria ruim, muito ruim. Sim, mas essa é a história que tá na boca do povo. A audiência tá muito alta. Eu sei, mas os chefes estão nervosos. Não gostam de audiência? Gostam, mas não pelo motivo errado. Se não cobrirmos essa história, vamos mandar a nossa audiência direto pro Brookwood. Eu sei, mas não esquece que ele também tem chefes. Aconteceu outro milagre. O quê? Maria Mendes, amiga da minha prima, ela foi para a igreja da Bendita Esperança à tarde orar pelo bebezinho que nasceu cego. O menino do milagre estava lá, ele falou que ela só precisava acreditar e ir para casa e orar pelo bebê dela. Ela foi e agora o bebê está enxergando. Espera. Isso deve ser mais uma brincadeira sem graça. Não, liguei para o consultório duas vezes, é real. Ótimo. Como se o milagre já não bastasse, como vamos cuidar de dois? Vamos fazer uma entrevista com a amiga da sua prima e tentar arrumar uma entrevista à distância com o pastor. Eu vou providenciar. Yana, diz pra ela não falar com outros repórteres, principalmente o Brookwood. Pode deixar. Espero não perdermos nosso emprego. Tivemos o relato de mais um milagre que aconteceu na Igreja Bendita Esperança hoje. Aconteceu no começo da tarde, envolvendo o mesmo menino milagroso ainda não identificado, que curou a perna do Capitão Iberson no dia de ontem. Kevin Tamazaki tem a história. É verdade. Aqui está a Maria Mendes, o marido dela, José, e o bebezinho Miguel. Há 7 meses atrás, o Miguel nasceu cego e agora ele pode ver. Maria, você foi para a Igreja Bendita Esperança essa tarde orar pelo bebê quando viu o menino milagroso? Ah, sim. Ele começou a falar comigo. Ele disse que Deus me amava e o meu bebê, e que Deus ia curar ele. E Deus curou. Olha, o meu pequeno Miguel enxerga. Muito obrigado por falar conosco. Que história mais cativante. Por favor, fiquem conosco. Manteremos vocês informados sobre qualquer novidade nessa história que continua comovendo a todos. Ao vivo para o noticiário KLA7. Eu sou Kevin Tamasaki, de volta ao estúdio. E diretamente da Igreja da Bendita Esperança essa noite está o pastor Chuck McWhorter. Boa noite, pastor. Ah, não. Simon, Rachel. Eu imagino que a sua igreja vai ficar lotada nesse final de semana de Páscoa. Eu espero que sim. O que o senhor acha do último incidente na sua igreja? Ah, eu acho incrível. Eu acho incrível ver Deus trabalhando. Soubemos que o menino milagroso apareceu na sua igreja novamente. Ele veio. O senhor falou com ele? Claro. E o que pode nos contar sobre ele? Que ele é um garoto bom. Posso contar que a fé dele é pura. Ele não aprendeu o que Deus não pode fazer, só o que Deus pode fazer. Ele é humilde e não quer nenhum crédito. Entrega toda a glória a Deus. Ele contou alguma coisa sobre ele? O nome, por exemplo? Ele falou o nome. Então sabe quem ele é? Claro, mas eu não vou contar nada. Eu prometi que não ia contar. Mas, pastor McWhorter, os espectadores estão ansiosos. O senhor pode contar o primeiro nome dele? Não, querida. Eu vou cumprir a promessa ao garoto. Eu não vou contar para ninguém. Isso é uma pena. Com certeza os espectadores vão ficar muito decepcionados. Eu não sei como seu pai faz isso. Ter que noticiar milagres desse jeito. Ai, eu não consigo imaginar ele num conflito maior que esse. Eu consigo. Eu não acredito que ele não deu o nome do menino. O tempo está passando, Simon. Nós temos que descobrir quem é esse menino antes do Brookwood. Por que a gente não leva o Capitão Iverson e a Maria para falar com um desenhista? Podemos conseguir descobrir quem é esse garoto. Boa ideia. Vou marcar para amanhã. Tá bom. Música.
Ele tem olhos claros ou escuros? Claros, azuis. Eram azuis, eu acho. É. Alguma outra característica? Ah, ele usava óculos. E parecia inteligente. É isso. A armação era meio quadrada e com cor escura. Armação escura, tá bom. Vamos ver. Seria alguma coisa assim? Sim. É ele. É isso, com certeza. Que loucura. Ele parece muito com meu filho. Você tem uma foto dele? Tenho, claro. É ele? Sim, mas é ele, com certeza é ele. O Brian? Não, eu tava brincando. Ele nunca foi numa igreja na vida. É ele, com certeza. O nome dele é Brian? Precisam ver isso. A KCLN fez o Brookwood entrevistar um dono de livraria sobre o menino milagroso. Parece que ele foi para a livraria quando saiu da igreja. Sim. Eu vendi muito quadrinho para ele, mas na última vez que ele veio para a loja, queria comprar uma Bíblia. E ele falava sobre Jesus ser real. E realmente acreditava nisso. Então, eu dei uma Bíblia, de graça, é claro. E ele falou o nome dele? Só o primeiro nome dele. Brian. Brian? Então é isso, pessoal. O nome do menino misterioso é Brian. Se tiverem uma pista sobre a identidade ou a localização dele, podem ligar para a KCLN-9 imediatamente. Acha ele e traz ele para o estúdio. Faremos uma entrevista. Ele comprou uma Bíblia? Anda, Simon. É bom ir logo. Antes que alguém vá para a KCLN contar para eles quem é e onde ele está. Tá. Maria e eu podemos ir? Sim, por favor. Tá. Vamos. Com certeza ele tá na escola. Sim. Olha, ele não atende o celular. Tem certeza que é o nosso Brian? O Ivan da livraria identificou ele. O Brian deve ter comprado uma Bíblia dele. Ah, não. Eu vou desligar. A KCLN já chegou aqui. Tá bom. Tá bom, tchau. Como eles conseguiram chegar aqui antes da gente? Pode curar uma mão deformada? Eu não curo ninguém. É Deus que faz a cura. Mas você curou a perna do soldado, não curou? Eu não curei a perna do soldado. Foi Deus. Mas quando você ora pelas pessoas, para. Elas são curadas. Eu mandei parar. Você não tem permissão para entrevistar meu filho. Ele é seu filho? É sim. Vamos, Brian. Espera um pouco. Se ele é seu filho, por que não o entrevistou para o seu programa? Porque eu não sabia que era o meu filho. Você acabou de descobrir que ele é seu filho? Eu não sabia que ele era um menino milagroso. Espera aí, ele me falou que não fez nenhum milagre. O que a KLA está aprontando? Vamos lá. Isso é loucura. Vem comigo, Sam. Aonde você vai com ele? Não é da sua conta. Você não pode levar a história embora. Eu posso sim. E fiz isso. Opa, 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 opa. Espera um pouco. O que está acontecendo? Quem é esse? Vamos, filho. O que está acontecendo? Vamos pro carro, vamos. Ah, entendi. Eles trabalham para a KLA. Parece que estão todos entrando no carro. E estão juntos, ajustando todas as histórias. Grava ali o carro, vai. Desculpa, pai. Eu não achei que chegaria a isso. Como você fez a perna do capitão crescer? Eu não fiz. A perna cresceu, não cresceu? Cresceu, mas eu só acreditei que Deus podia atender às preces do capitão. Então é isso, pessoal. Podem ver com os próprios olhos. Eles estão no carro agora, acertando as histórias. Todos eles juntos. As pessoas que foram curadas, o grande menino milagroso e o pai dele, que é repórter da KLA. Como você sabia que o meu Miguel ia ver de novo? Jesus disse, o que pedirem em meu nome, eu farei. Eu não te pedi para não ler a Bíblia. Que bom que ele leu. Eu também acho. Eu só queria que você entendesse isso, pai. Ah, por que você não mostra a estátua? Me ajudou a entender. É uma ótima ideia. Por que não leva ele para a igreja? Para a igreja? Pai, por favor, podemos ir? Agora? Por favor, pai, eu preciso mostrar uma coisa. É importante. Tá bom. Ah, por que não deixamos a Maria e o capitão antes e depois te levamos para a igreja, tá bem? Fechado? Fechou.
Por favor, pai, olha direitinho. Não consegue ver como Jesus ama esse homem cego? Ele ama você tanto quanto ele ama esse homem cego. Entendi. Vem cá, eu vou te mostrar lá dentro. Muita gente é cega quanto a Deus. Como um homem cego e a estátua. Mas Deus quer que todos o vejam. Ele quer que todos o sigam. O sigam? Como? Acreditando em Jesus. Tão simples, mas muito profundo. Os adultos têm um jeito especial de complicar demais as coisas. Tudo bem, pastor McWhorter. Ah, tudo bem. E o senhor? Tudo bem. Vejo que trouxe o seu pai com você. O senhor pode explicar para ele por que deve acreditar em Jesus? Claro. Se ele quiser saber, não é? É claro que eu quero saber. Todos nós, o mundo todo, foi separado de Deus por causa dos pecados. Mas Deus nos ama, Deus nos criou. E Ele quer ter um relacionamento conosco. Por isso mandou Seu Filho, Jesus Cristo, para morrer pelos nossos pecados, para nós podermos nos reconectar com Deus. Bom, eu não sou um pecador, sou uma pessoa boa. Somos todos pecadores. Cada um de nós não foi digno da glória de Deus. Por isso Jesus veio, para morrer pelos nossos pecados, não para nos condenar, para nos salvar. Mas nos salvar do quê? Da separação eterna de Deus. Ou seja, de ser mandado para o inferno. Deus não nos manda para o inferno. Deus nos dá livre-arbítrio, poder de escolha. Cabe a todos nós decidir por nós mesmos se queremos passar a eternidade com Ele ou não. E só o que precisamos fazer é acreditar. Só isso. Parece bom demais para ser verdade. Por isso chamamos de boas novas. Ah, é o coral se preparando para o domingo de Páscoa. Brian, você canta bem? Sim. Você gostaria de cantar com eles? Claro, se o seu pai não se importar. O papai não se importa. Você quer cantar? Quero. Então vamos lá. Simon está entrando. Tá bom. Precisamos conversar na sala de reuniões. A sós. Por que você não espera por ali, tá bom? Eu volto logo. Eu prometo. Estragou tudo, Simon. Pode curar uma mão deformada? Eu não curo ninguém. Mas você curou a perna do soldado, não curou? Eu não curei a perna do soldado. Mas quando ora pelas pessoas, elas são curadas, não é mesmo? Para! Eu mandei parar. Você não tem permissão para entrevistar meu filho. Ele é seu filho? É sim. Vamos, Brian. Espera um pouco. Se ele é seu filho, por que não o entrevistou para o seu programa? Porque eu não sabia que era meu filho. Você acabou de descobrir que ele é seu filho? Eu não sabia que ele era um menino milagroso. Ele me falou que não fez nenhum milagre. O que a Kylia está aprontando? Isso é loucura. Hein? Vem comigo, Sam. Bom, então é isso. Brian Weber disse que não pode curar ninguém. Então, o pai dele, ele mesmo, o próprio Simon Weber, da KLA, interrompeu a minha entrevista e o levou para o carro. Sim, ouviram direito. O Simon Weber, da KLA, é o pai de Brian Weber, o chamado menino milagroso. E isso prova a minha teoria de que a história do milagre da KLA é realmente só uma história armada para aumentar a audiência. Mas esperem, tem mais. Adivinhem quem estava no carro com eles, hein? Vem pro carro. Vem.
Ninguém menos que as duas pessoas que falaram das curas milagrosas. Capitão Iberson e Maria Mendes. Ele te fez parecer um vigarista. Eu não acredito que ele fez o Brian falar isso. O que ele fez você falar não foi nada melhor. Eu passei metade do dia hoje com um cara que ganhou uma perna. E a mulher que tinha um bebê cego. E agora consegue enxergar. Essa é a verdade. O Brookwood é quem tá corrompendo tudo. Dá pra mudar tudo isso, Frank. Não é o que os chefes querem. Eles te querem fora. O quê? Eles querem que a história morra mesmo se a sua carreira morrer. Mas o que eu fiz de errado? Quer que eu passe o vídeo de novo? Você me demitiria por parecer um impostor, mesmo sabendo que eu não sou... Ei, eu gosto de você. Eu gosto muito de trabalhar com você, mas eu tenho um chefe, que também tem um chefe. Desculpa. Ah, então é isso. Você tem 2 semanas da rescisão. E qualquer folga que tiver pendente. Vamos, Brian. Sinto muito que perdeu o trabalho. Te pedi pra não ler a Bíblia. O Capitão Iberson e a Maria ficaram felizes que eu li. Por que você disse pro Brookwood que não tinha curado ninguém? O Frank me mostrou a entrevista. Eu falei que não tinha curado ninguém, mas eu também falei que foi Deus. Falou? Você conhece o babaca. Ele deve ter editado essa parte pra pegar mal pra gente. É melhor a gente entrar pela garagem mesmo. Alô? Senhor Weber. Sim? Eu sinto muito, nós suspendemos o seu filho. Como é? Foi a decisão do conselho da escola. Espera um pouquinho, ele não fez nada de errado. Eu não posso fazer nada. A decisão do conselho foi unânime. Tá bom. Ótimo, Brian. Você foi suspenso. No que você estava pensando? Eu estava pensando em como Deus ama as pessoas. Ah, é? Ele deve amar muito a gente para me fazer ser demitido de suspender da escola. Eu não entendo. Mas acredito que Deus tem um motivo para isso. Eu fico feliz que alguém ainda tenha um olhar positivo sobre a vida. Ei, amor! Oi. Por que tem tanto manifestante lá fora? O que foi que aconteceu hoje? Você quer saber mesmo? Sim, com certeza. Eu fui demitido. E o Brian foi suspenso da escola. O quê? Por que você não me ligou? Eu não queria falar isso pelo telefone. Ai, Deus, nada disso faz nenhum sentido. Eu sei que não. Mas todo mundo acha que eu fiz o Brian participar de um esquema para ganhar audiência. Não, o Frank não acha isso. Não, o Frank não acha, mas alguém acima dele quer que todo mundo ache isso. Não é justo. Ah, nem me fale, né? Tá bom, peraí. Vamos ver. Administradora do apartamento. Administradora do apartamento? Olá. Oi, quer alguma coisa? Infelizmente, vou pedir para vocês se mudarem. Não estamos preparados para lidar com manifestantes. Tem uma cláusula de perturbação pública aqui nesse contrato, que permite legalmente terminar o seu aluguel agora mesmo. Tá bom, mas não fizemos nada de errado. Então... A senhora quer que eu deixe entrar todo mundo que quer vir aqui. Olha, que tal se a gente viajar por alguns dias? Só até essa história toda esfriar. Eu acho que o senhor não entendeu. Nós preferimos inquilinos discretos aqui. Ah, é? E quando você quer que a gente saia? Ah, bom, vamos ver. Tá bem aqui.
Página 2. Uma semana. Uma semana? Uhum. Quer que a gente ache um lugar em pacote e mude em uma semana? Você ficou louca? Adeus. Peraí. Tá bom, ela não pode fazer isso legalmente, pode? Eu acho que ela pode, sim. Quem tá ligando? É a Melissa. Alguém do jornal está no treino fazendo perguntas. Qual canal? Eu não sei. Ela não falou. Eu acho que eu sei quem é. Você acha que o Brookwood cairia tão baixo? Até mais. Tá bom. O que nós fazemos? Precisamos revelar toda a verdade. Claro. E como a gente faz isso? Você não trabalha mais no jornal? Mas eu tenho uma ideia. Então, você admite que não teve nada a ver com a perna do Capitão Iberson crescer. E com o filho da Maria ser curado. Deus curou eles. E você nem estava lá? Não quando eles foram curados. Mas eu conversei com eles antes. Ah, você conversou, é? O que você falou pra eles, hein? Eu falei pro Capitão que achava que Deus atenderia as preces dele. E eu falei pra Maria ir pra casa e orar pelo filho. Então foi o próprio Capitão Iberson que orou para a perna ser curada, e não você. Na verdade, ele orou pela mulher dele, porque ela estava triste. E ele queria que ela ficasse feliz. Tá, espera um pouco. Você quer me dizer que ele pediu para Deus, para a mulher dele ficar feliz, e Deus cumpriu isso? Fazendo a perna dele crescer de volta, é? Por que não? Ele é Deus. Ai, que fofo. Por que você está usando óculos? Porque eu sou míope. Ah, eu achei que Deus te curaria dessa miopia toda, sabe? Já que ele é Deus. Espera, calma aí, Robert. Simon, me deixa terminar, eu estou fazendo perguntas. Parece uma tarefa pequena, comparada a curar um bebê cego. Você já terminou com os insultos, Robert? Por que nós não vemos como esse negócio de oração funciona, hein, gente? Eu gostaria de convidar para o palco a Angelina. Angelina, muito bem-vinda. Oi. Olá, tudo bem com você? Tudo, e você? Comigo tudo bem. Bom, gente, a Angelina tem atrofia muscular e espinhal, né? E ela perdeu a capacidade de andar. Brian, você acredita que Deus pode fazê-la andar de novo? Nós viemos ao seu programa para contar a história real do Brian sem nenhum ataque. E com certeza não para fazer milagres. Tudo bem, papai. Eu posso explicar. Tá bom. Pode falar. Senhor Brookwood, eu não entendo como isso funciona. Mas eu acredito que Deus curaria a minha miopia, se Ele quisesse. Ele também curaria Angelina. Deus pode fazer surgir uma cordilheira no centro de Los Angeles, mas ninguém pode falar o que Ele deve fazer, e nem quando. Tá bom, então parece que você quer me dizer, Brian, que talvez agora Deus não esteja com vontade de curar a Angelina. Não é isso que você está dizendo? Ou quem sabe, talvez, Deus esteja cochilando. Deus ama você e Ele quer que você ame Ele. Ele quer que você entenda que não precisa passar por um milagre para ser um milagre. Bom, eu não vejo milagres acontecendo por aqui hoje. Talvez Deus esteja muito ocupado fazendo aparecer cordilheiras no centro de Los Angeles. Já chega. Vamos embora, Brian. Não temos que aguentar isso. E nem você. Voltem pra cá quando Deus quiser curar mais, hein? Bom, é isso, pessoal. Eu sinto muito, tá? Sem milagres aqui hoje. Deu olhar na cara do menino? Isso vai dar um fim nele. Foi precipitado. Você foi duro demais, perdeu a sua audiência. Eles o adoraram e odiaram você. A minha audiência me ama, porque eu sou durão. É diferente quando você fala com uma criança meiga de 9 anos. Tá bom.
O que mais o senhor quer que eu faça? Nada. Eu vou cuidar disso a partir de agora. Tá bom, mas olha... Eu sinto muito, pai. Não é culpa sua. Eu nunca deveria ter te levado no programa. Eu falhei com todos. Eu falhei. Falhei com você. Falhei com a mamãe. E falhei com Deus. Não. Brian, eu preciso de um milagre. Por favor, olha pra mim, Brian. Salva minha filha, por favor. Brian, ora por mim. Por favor, ora por mim, Brian. Eu imploro. Garoto, aqui, aqui. Ei, ei, ei. Brian! Alguém para ele! Brian! Para o carro! Capitão Ives! O que aconteceu? Eles sequestraram o pai! Sobe aí! Aquele carro preso, vamos! Quem é você? Sem perguntas, moleque. Onde você vai me levar? Eu falei sem perguntas, então fica quieto. Olha, garoto, ninguém vai te machucar, tá bom? Por favor, me leva pra casa. Quando acabar, garoto? O quê? Eu não posso fazer nada por você. Eu estrago a vida das pessoas. Vai dar tudo certo. Não. Não amarra, tudo bem. Pode ir. Vai. Ei, não fica com medo. Vi o que Brockwood fez com você. É só me falar que eu mato ele. Você foi tocado por Deus, amigo. Não zombaram só de você, zombaram de Deus. E Deus não precisa aguentar isso. Mas você não pode matar ele. Obviamente não sabe com quem está falando. Você não devia matar ele. Não é o que Deus quer. Olha só. Deus levou todo mundo, menos Noé e a família. Esse verme, esse parasita, Brockwood, não é melhor que os vermes que Deus afogou. Mas Jesus veio para que pessoas como ele possam ser perdoadas. Você tem fé para acreditar que uma perna pode crescer? Esse cara quis te fazer parecer mentiroso. Acha que é isso que Deus quer? Eu não sei mais o que Deus quer. O meu pai foi demitido, eu fui suspenso. E fomos expulsos do nosso apartamento. É? Você não sabe muito de ladrões? Tem ladrão em todo lugar. Na política, imprensa, na polícia. Tem ladrão até na igreja. Você só mexeu com o ladrão errado, só isso. Não é nada demais. Mas eu só acredito em Deus. Mas eles não querem que as pessoas acreditem. Ninguém. Por que não? Você se tornou uma ameaça. Se cura alguém hoje, o que fará amanhã? Mas
Eu não posso curar qualquer um. Só Deus pode. Deus escuta você, não escuta? Na verdade, é o contrário. Eu que escuto ele. Você é especial. Tem um dom. Deus te deu um dom. Não deixe esses malandros roubarem de você. O quê? Por que eu tô aqui? Preciso orar pro meu filho. Ele levou um tiro e está em coma, num hospital. Sinto muito. Por favor, escuta a Deus por mim. E me diz que ele vai curar meu filho. Por favor. Tá bom. Tá bom. Não devia ter atirado no Benny. O quê? Eu não atirei em ninguém. Foi um acidente. Ele correu no meio do tiroteio e foi... Como sabe o nome dele? Como sabe o nome do meu filho? Como sabe que eu atirei nele? Deus quer curar você, Dom Carlo. Sabe meu nome? Por favor, me curar. Por quê? Foi o Benny que levou o tiro. Deus quer curar o seu coração. A raiva e o ódio estão consumindo você. Sério? Olha só, ódio é meu negócio. Deus quer que você ame, não que odeie. Agora vamos pro hospital. Vai orar pelo meu filho lá? Sim, eu vou. Sério? Vamos, vem, garoto. Vamos. Leve-no pro hospital, eu não vou. Tenho muita coisa para pensar. Dr. Stevens, por favor, apareça no setor de diagnósticos. Dr. Charles, por favor, sala 3. Pode parar aí, pode parar aí. O menino tá aí dentro? Sim, ele tá aqui dentro. Ora por ele, garoto. Brian. Pai! Que bom que você chegou e você trouxe o Capitão Iverson. Você é o soldado que a pena cresceu. Sim, e você é o bandido que sequestrou o Brian. Ele só queria que eu orasse pelo Benny. Ele tá em coma. É melhor ser rápido, porque a polícia vai chegar a qualquer minuto. A polícia? Rápido, menino. Ore rápido. Tá bom. Deus, por favor, cura o Benny se for a sua vontade. Por favor, cura o Benny. Nós vamos mudar, tá bom? Vamos sair da cidade. Ah, é? Quando isso aconteceu? Eu já comecei a arrumar tudo, ok? A gente precisa sair desse apartamento numa semana. E pra onde a gente vai? Eu não sei. Eu não ligo. Nosso filho foi sequestrado, lembra? Não, eu sei, mas eu acho que você tá exagerando. É, mãe. Deus tá cuidando de mim. Eu não tô mais satisfeita com o jeito que ele tá fazendo isso. Eu acho que essa coisa do sequestro acabou sendo pro bem. Não, não. Não pra mim. Eu posso te ajudar?
Oi, meu nome é Beck, eu sou amiga do Brian. Ele tá aí? O Brian me contou de você. Vai querer entrar? Claro. Então entra. Brian, você tem uma visita. Você tava certo sobre a Bíblia. Eu fiquei lendo. É incrível. Eu te disse. Todo mundo na escola acha que eu sou louco? Basicamente, menos a dona Jackson. Ela foi demitida. Eu sinto muito por ela. Eu soube que o seu pai também foi demitido. Sim, infelizmente. Mas eu vi Deus fazer coisas incríveis. Eu quero ver Deus fazer coisas incríveis. Deixa eu te mostrar uma coisa. Fica lá na igreja. Adorei a lasanha, mãe. O que a gente vai fazer? Bom, agora eu e o seu pai estamos pensando em abrir um restaurante a dois. A gente vai ficar seguro? Ei, isso é com o cara lá em cima. Carmela, alguém pagou para matarem um menino milagroso. E quem mandaria matar uma criança? Nós não sabemos, mas vamos descobrir. Não precisa se preocupar. Eu vou dar um jeito nisso, tá? Ei, come. Eu preciso mostrar uma coisa pra Beck na igreja. Eu prometo que não vai demorar. Filhinho, você não pode sair de casa, tá bom? Ainda tem gente demais lá fora. A gente podia sair de fininho pela garagem. Pai, por favor, eu prometo. Ninguém vai perceber. Eu posso ir com eles. Não, querido, você estava junto quando ele foi sequestrado. Por que vocês dois não vão? E também, o papai já viu ela. Viu o quê? A estátua. É meio difícil de explicar, mas olha, se deixar ele feliz... Vamos lá. Tá bom. Tá bom, nós podemos ir. Mas temos que voltar para arrumar tudo em uma hora. Fechou? Fechou. Tá bom. Vamos lá. Venham, crianças. Vamos. Esperem aqui, crianças, para a gente trancar a porta. Você ligou para a família Weber. Por favor, deixe seu nome e número após o sinal. Obrigado. Alô? Oi, Capitão Iverson. Dom Carlo? Temos um problema. Tá, eu vou olhar o carro deles no estacionamento. Sim, a gente se fala, Capitão. É engraçado, não é? Você faz todos esses planos para o futuro como se tivesse controle dele. Mas não temos, não é? Parece que não temos. Sei lá, talvez o Brian esteja certo, exista um Deus em algum lugar. Talvez não somos só um acidente que aconteceu por acaso. Isso explicaria os milagres. Você acha que os milagres aconteceram mesmo? Vamos, gente, rápido! Vai com calma. O que é tão importante assim nessa igreja, hein? Confie em mim, mãe. Deus quer que você veja uma coisa. Beck! Beck, eu estava procurando por você. Como se atreve a doutrinar a minha filha, hein? A Beck é sua filha? Por favor, não tenta fingir que você não sabia. Deus quer se mostrar a você, Sr. Brookwood. Deus? Não existe Deus para mostrar nada. Vem cá, Beck, vamos embora. Não, pai, é que você não entende. Vem já pra cá. Beck! Beck! Não, não, tudo bem, tudo bem. Vamos colocá-la no chão. Tudo bem. Tudo bem, linda. Ei, tá bom? Para aí. Ei, coloca ele no carro, vamos sair daqui. Você vem com a gente, otário. Emergência. Eu já liguei, tem uma ambulância a caminho. Papai. Beck, não me deixa, filha, por favor, não me deixa. Por que alguém atiraria na minha filha, hein? Eu acho que ela não era o alvo.
os chefes. Papai. Papai. Tudo bem, querida. Tudo bem. Respira, tá bom? Você tá bem, Brian? Eu tô bem. Fica com a gente, Beck. Eu sinto muito. Queria poder fazer mais por ela. E podemos. Vamos orar. É, vamos orar pela Beck. Tá bom, tá bom. Senhor, por favor, não deixe a Beck morrer. Tenha misericórdia. Filha, minha filha, eu te amo tanto, minha filha. Por favor, não vai, filha. Nada é impossível para o Senhor. Por favor, meu Deus. Beck! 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 Beck, não, por favor! Não, por favor, não, por favor, Deus, não! Não! Oh, Deus, por favor! Beck! Eu te amo muito. Eu te amo muito, minha filha. Pai, eu posso ver o que o Brian queria mostrar pra mim? Sim, sim, sim. É claro que pode. Obrigado. Mas eu não fiz nada. Obrigado. O que você queria me mostrar mesmo? Eu queria te mostrar Jesus. Eu adoraria ver ele. Essa última semana foi uma semana de milagres extraordinários. Deus nos mostrou que Ele ainda trabalha hoje, do mesmo jeito que trabalhava há 2000 anos, ainda fazendo milagres. Ele quer que nós acreditemos que milagres são possíveis, mas, acima de tudo, Ele quer que acreditemos nele. O maior milagre na nossa vida é conhecer a Jesus como nosso Senhor e Salvador pessoal. Ao acreditar nele, somos libertados. Libertados das amarras do pecado e da morte, com a promessa de vida eterna. Cristo é o nosso Salvador. Ele morreu por nós e ressuscitou. Quando acreditamos nele e nos arrependemos dos pecados, nós renascemos e somos salvos. Para aqueles de vocês que não o conhecem, ele está à sua porta. Está batendo na porta, está dizendo: se ouvir a minha voz e abrir a porta, eu vou entrar. Eu vou entrar e ficar com você. Por favor, deixe ele entrar. Conheça-o. Se você quer uma relação pessoal com ele, é só fazer esta oração comigo. Senhor Jesus, obrigado por morrer na cruz. Obrigado por derramar seu sangue pelos meus pecados. Eu me volto ao Senhor agora. Entra na minha vida e seja meu Senhor e Salvador. Seja meu amigo. Eu escolho seguir o Senhor. A partir deste momento, eu escolho seguir o Senhor Jesus. E em nome de Jesus eu oro. Amém. Amém. Eu não sou fã de mensagens, mas parece que todo mundo manda hoje, menos eu. Peguem o celular, se tiverem um. Mandem duas palavrinhas para alguém. Eu acredito. Se fizerem isso, estarão ajudando Jesus Cristo. Façam agora, enquanto vocês podem. Agora o jovem Brian, com a ajuda desse lindo coral, fará a música de encerramento. Que Deus os abençoe e guarde. Que o Senhor faça seu rosto brilhar sobre vocês e lhes dê paz.
I believe in the God who made me. I believe in his holy word. I delight in the things he tells me. It's the best news I've ever heard. I believe Jesus loves me at this moment. Acredito. Para ele seja a glória.